ただいまより第二皇子親鸞様について梶原先生よりご講義をいただきます。皆さんご起立ください。で、どうぞご着席ください。では先生、よろしくお願いいたします。はい、それでは仏教参加親鸞様という歌ですね。仏教参加の、ちょっと練習と、その意味合いを申し上げさせていただきたいと思いますね。パンフレットの11ページに楽譜が載ってます。そこはローマ字で書いてありますね。そして12ページに、日本語ひらがなで書いてあるのと、下にその意味がポルトゲーズで訳されています。A gente vai falar então, um pouco sobre a música budista chamada Shinran-sama. Abrindo na página 11 em japonês, em português, Romaji, e na página 12 tem em japonês, né? Embaixo, a parte da tradução da música. Essa tradução ainda é extraoficial, não é oficial, né? Mas para ter uma ideia do que seria a letra da música, né? この親鸞様という歌は、皆さんね、いつも仏教参加で、例えば今日もこの、集まりの前、ね、開講式に「真宗集歌あそかのその」を歌っていただきましたね。これも全部仏教参加なんですね。仏様のお徳をたたえさせていただく、歌なんです。でこの親鸞様というのは、もちろん親鸞上人、私たち浄土真宗の見教えをお開きくださった親鸞上人をたたえて、作ってある歌なんですね。でそれはまたもっと深く言いますと、もちろん親鸞上人様はお念仏を喜ばれる、私たちにお念仏を明らかにしてくださり、進めてくださる。それをこの歌にそのまんま、歌ってもらってるわけなんですね。ちょっとね、音楽カンタしてあるのがありますので、一回聴いていただきましょうね。Nós vamos ouvir uma vez essa música cantada. Então no CD ね、ちょっと聴いていただいて、後で一回みんなで一緒に歌いましょう。Página 11 と12開いていただいたらね、abrindo página 11 e 12 tem a letra da música ね。はい、お願いします。は
綺麗な音ですね。これ初めて聞いた人、円を振るからメラベース。マヨリア。じゃあ歌ったことないんですね、皆さんね。よくですね、お寺によりますと、1月がその別院の場合でしたら1月ですけれど、奥地のお寺でしたら大体10月、11月、あるいは12月にね、法音校を務められることが多いかと思いますけれど、お寺によったら、その法音校、親鸞聖人のご命日のお務めですね、の時に歌われるところもあります。ね、あるいは、豪誕へ、ね、5月の親鸞聖人のね、お誕生日のお務めに歌われるところもありますね。でも、こういうね、親鸞様という仏教参加もありますので、仏教会とかお寺でまだ歌っておられないところは、これからね、せっかくのご縁ですから、歌っていただいたら結構ではないかなと思いますね. Essa música, muitos operários, né, cantam na época, né, do ofício de falecimento de Shinran Shonin, ou do nascimento, né, quando é maio, dia do ofício de nascimento de Shinran Shonin, e janeiro, ou né, nos tempos do interior, geralmente no final do ano, né, entre outubro, novembro e dezembro, são realizados esses ofícios de falecimento de Shinran Shonin, cantado também essa música, né? Mas, それではですね、この親鸞様ということの歌についてちょっと申し上げますと、作詞、ね、歌のこの文句ですね、このレーターを作られたのが滝田恒治という方なんですね。そして、作曲、ね、メロディアですね、音楽を作られたのが小関裕二という方なんです。で、この親鸞様という仏教参加は、今から50何年前にね、親鸞聖人の700回忌法要、去年が親鸞聖人の750回、ね、の法要が日本でも行われましたけれど、今からだから50年何年か前の700回忌の記念としてこの歌が作られた、ね、歌を作られたと言われているんですね。で、皆さん今音楽を聴いていただいて誰の声かというのは分かりました？分からなかった？これはですね、この記念の時に作られたのは、音楽を録音されたのはこの世の花とか人生いろいろというね、歌を歌われる歌手ですね、演歌歌謡歌手の島倉千代子さん、ね、島倉千代子さんがこの曲を、グラバされた、ね、
それだけ、有名な、ね、歌手の方にもこうして参加していただいて作られた歌なんですね。だから今の声ちょっと聞いて、今思い出しました。あ、島倉さんだなね、分かったかもしれませんね。で、ただですね、ここでちょっと注意してもらいたいのは、今の音楽聴いたらね、ナムアミダ仏とね、というように発音されてましたね。で、私がこのパンフレットに書いているレトラのところには、ナモアミダ仏と書いてありますね。この違いはですね、浄土真宗というね、見教えの中にも、西本願寺、東本願寺ということで宗派に分かれていますね。我々西本願寺はこのお念仏ね、南無阿弥陀仏というのは南無阿弥陀仏と書くんですね。でもちろん発音をするときには、はっきり発音するときには南無阿弥陀仏ともと言うんですけれど、でも早く発音したら南無阿弥陀仏、南無阿弥陀仏となってしまいますね。でもお東さんは南無阿弥陀仏、南無阿弥陀仏と無と言うんだそうですね。だから西本願寺と東本願寺のちょっとその発音の違いもあるんです、実際にはね。それがどうということではないんですけれどね、本当はね。阿弥陀様に何万陀仏というと、南無阿弥陀仏と南無阿弥陀仏という、じゃあそれが違うかといったら、阿弥陀様に対してはそれは違うことはないんですけれど、宗派の上での違いというものが一応そのようになっているんですね。で、その録音された島倉さんは、それは西本願寺であるか東本願寺であるか、他の宗派であるか、それは私は存じないんですけれど、でもとにかくそれを歌われた時に南無阿弥陀仏ともっと発音されているんですね。で、私たち浄土真宗西本願寺では南無阿弥陀仏として歌う時に本当はもっと発音しますね。その点をちょっと注意していただいて、歌っていただいたらいいんじゃないかなと思います。だからその後にまたカラオケで入ってますけれど、後でみんなでね、一回歌うのにはちょっとカラオケを通して一緒に歌っていただいたらありがたいなと思いますné? Então, como eu estava dizendo, né, essa música foi composta, né, em comemoração a 700 anos de falecimento de Shinran Shorin, um pouquinho mais de 50 anos atrás, né? E quem compôs a letra chama-se Akita Tsuneharu, né? E quem compôs a melodia é Koseki Yuji. E quem gravou essa música, né, quem cantou essa música, né, como sendo a música de homenagem, né, de 700 anos, desculpa, de Shinran Shorin, de falecimento, foi a cantora, né, bastante famosa no Japão, chamada Chiyoko Shimakura, né, Shimakura Chiyoko. Ela tem músicas bastante famosas também, como Jinsei Iroiro, Konoyo no Hana, né? E ela que, agora há pouco a gente ouviu essa música então cantada, é a voz dela, né? Mas eu estava dizendo então que a pronúncia da palavra Namu Amidavut, embora ela tenha pronunciado Namu Amidavut, para nós da tradição de Jodo, a gente Nishi Honganji, Honpa Honganji, a nossa pronúncia é Namo. É por isso que na letra aqui do panfleto está escrito Namu Amidavut. Então na hora que a gente for cantar depois, em karaokê, gostaria que a gente cantasse Namu Amidavut, né? はい、それでは歌詞の方をちょっとね、皆さんと味わわさせていただきたいと思います。パンフレットを開いていただいte, それをちょっと読んでいきましょうね。Vamos acompanhar a leitura, né, da página 11 ou página 12. そよ風渡る朝の窓、働く手のひら合わせつつ、南無阿弥陀仏唱えれば、親鸞様はにこやかに私の隣にいらっしゃる。ね、これは、朝の窓ね、そよ風渡る朝の窓、窓をね、開いたら、ね、風がふーっと入ってくる。ね、で、朝の窓、この朝ということですから、先ほどもね、清水先生ね、いろいろこの時計のことをこうしてね、いろいろ説明して人生のことを言ってもらいましたけれど、それと似たようなものじゃないかなと私は思ってるんですね。朝というのは我々の人生から言いましたら、生まれて、ね、人生を歩んでいくというのは朝というかね、日が昇ってくるようなね、ことと同じでしょう。で、人生をだんだんだんだん歩んでいくと、また日が暮れていく、ね、我々の人生も終わっていかなければね、というようなことを、ここに歌いながらその
中で、まあね、この世に命をいただいて、ね、毎日の日暮らしさせていただく働くことは手を使って人間は働きますでしょ、ね、いろいろなことをするのにみんな手を使います。でも一番尊いのはですね、この手の使い方というのは仏様を拝む手を合わせることなんですね。だからそこで働く手のひらね、いろいろなことをする手なんですけれど、その手を合わせてね、一番尊いね、手がね、合わさるという姿、それによって南無阿弥陀仏とね、唱えさせていただく、お念仏を唱えさせていただく、先ほどもね、言われたように、私たちがもちろん唱えてはいるんですけれど、それは本当は自分がただ単に唱えているのではなくて、阿弥陀様が呼んでおってくださるから、私の口を通してお念仏、南無阿弥陀仏が働いておってくださる、出てきてくださるということなんですね。それをこの一部にこう書いてあるんですね。でそこにお念仏を私たちが唱えさせていただきますと、それがそのまんま親鸞上人様がね、にこやかにね、隣にいらっしゃる。これはなぜそのように書いてあるかと言いますとね、親鸞上人様はね、お念仏をさせていただくときにはね、私が一緒にいるんですよということを、ね、受け取ってくださいと言われたんですね。お念仏をもうね、一人いてお念仏を唱えますと、そこには二人と考えてくださいね。で、二人いてお念仏を喜ぶ人の中には、そこには三人いるんですよ。その一人は私親鸞であるとね、いうように言われているんですね。そのように親鸞上人はお念仏を本当に大切にしていかれて、喜ばれてね、それを私たちも一緒に唱えさせていただきながら、喜びの人生を歩んでくださいということをね、ここにこの一部に、歌っておられるんじゃないかなと思いますné. Então, no primeiro estrofe, né, fala sobre essa questão, né, de que a brisa, né, está entrando pela janela, né, na manhã, né. Então, eu entendi assim como sendo, né, que comparando a nossa vida, esse período da manhã é como se fosse assim, o momento do nosso nascimento, né, quando a gente nasce, né, nesse mundo, quer dizer, seria esse período da manhã da nossa vida. Agora há pouco o time do Sensei mostrou, né, um quadro, a parte de relógio, né, dizendo que quando que a gente nasce, a nossa vida vai passando e a gente vai findar essa vida, né? Então, o nascimento da vida é como se fosse o amanhecer, né? Então, de manhã, né, abrir a janela, entra o vento, né? Então, de manhã seria essa questão da nossa vida que vem a esse mundo, né, o nascer dessa vida, né? E uma vez que a gente nasce nesse mundo, a gente vai trabalhando, quer dizer, vai fazendo os nossos afazeres diários. Isso implica no uso das nossas mãos para fazer as coisas, né? Mas de tantas coisas que a gente faz nesse mundo, a coisa mais importante, a mais extraordinária do uso da mão é justamente fazer a junção das mãos em reverência, é o gashô, né? A junção das mãos, que seria então, que está escrito aqui na segunda frase, né? E com isso a gente recita o Namo Amidabutsu, né? E quando a gente recita o Nenbutsu, o Shinran Shonin, na verdade, está junto conosco nessa recitação. Porque o Shinran Shonin foi a pessoa, né, que nos incentivou, né, que nos legou esse grande, né, ensinamento do Nenbutsu. E existe, né, no final da vida dele, ele diz que deixou, né, falado para os seus discípulos, e claro que isso ficou, né, como legado para nós também. E disse o seguinte, né, se uma pessoa entre vocês recita o Nenbutsu e sente assim, bastante feliz com isso, entenda que são duas pessoas juntas, né, que estão recitando o Nenbutsu, que estão se alegrando com o Nenbutsu. Se tem duas pessoas juntas recitando o Nenbutsu e estão felizes com isso, entendam que são três pessoas. E que, na verdade, dentre essas pessoas, uma pessoa sou eu, Shinran, né? Quer dizer, isso foi as palavras de Shinran Shonin, né? Tanto ele valorizou, então, a recitação, né, do Nenbutsu. Então, embora a gente esteja recitando o Nenbutsu com a nossa boca, né, na mandala, na verdade, é a ação do Buda que está vindo até a gente que faz com que a gente, então, possa estar recitando Namo Amidabutsu aqui agora, né? Então, essa é a questão, né, que foi cantada aqui na primeira estrofe dessa música, né? はい、それでは2番目ね、いきましょう。
きらめく夜空、星の影、嵐に消えても隠れても、南無阿弥陀仏唱えれば、親鸞様は灯火を私の行く手にかざされる。ね、きらめく夜空、ね、この夜空というか、先ほどは朝でしたから、この夜ということは、つまり我々の人生がだんだんね、過ぎて、我々の命も今度だんだん終わっていく。ね、その人生の中でですね、嵐に消えても隠れても、ね、我々の人生というのはいろいろ出来事に出会っていかなければならない。もちろん喜びもあるんでしょうけれど、どちらかというと辛いことや悲しいことやね、いろいろな出来事の方が多いね。それがそのね、嵐ね、いろいろな、この間もそうでしょ、皆さんアメリカの方とかね、今もだんだん日本でもね、なんか台風とか来てるみたいですけどね、ひどいもんですね、台風とかね、竜巻とかね、もう街が全部みんなね、崩れてしまうね。そういうね、厳しい状況の中にあってもね、我々の人生でいろいろな出来事、辛いことに出会っていってもですね、南無阿弥陀仏と唱えれば、親鸞様は灯火を私の行く手にかざされる。ね、これまた手ということにこうしてなってきてますけれど、ね、我々がこうしてね、暗い中をね、暗闇の中を歩いていくときに、何をよりどころとして歩いていくかというと、明かりですね。そうでしょ。皆さん家でも夜ね、停電になって真っ暗闇になってしまったということあるでしょ、何回もね。そしたらどうします？暗い中でもうそのまましておきます？してないね。大抵マッチかね、ろうそくか、あるいは懐中電灯かなんかを使うでしょうね。その明かりというものがなかったら我々はやっぱり生きていけないね、本当はね。そこにじゃあこの明かり、灯火を私の行く手にかざされるという、この灯火ということは何であるかというとね、ただ単に火というものじゃないんですね。これは仏様の教えということをこれ言ってるんですね。我々の人生の、ね、嬉しい時や悲しい時のいろいろな中においても、親鸞上人様が届けてくださったお念仏は私の人生を照らしてくださる真実の知恵の働きである、ね、それを灯火としてここに書いてあるんですよね。それをこうして私たちに、ね、歌いながらね、喜びましょうというように教えておいてくださるんじゃないでしょうかね。Então, esse segundo estrofe, né, fala sobre, né, essa questão da noite, né, e as estrelas, né, ao mesmo tempo, né, tempestade que passa, né, quer dizer, isso está representando o quê? Né, o que eu posso entender é que, assim como na primeira história está falando sobre a questão da manhã, que seria o nosso nascimento, né, então agora a noite seria então o quê? A vida que a gente vai passando e vai terminando a nossa existência, né? Só que nesse passar da nossa vida, o que a gente vai encontrando nesse mundo? Somente momentos agradáveis, felizes? Não, infelizmente, acho que existe mais sofrimentos, dificuldades do que alegria, né? Na verdade, né? Só que dentro de tudo isso que a gente vai passando, né? A gente encontrou com o Nembutsu, com o ensinamento do Buda, né? O Buda Amida, e vai recitando o Nembutsu. Aí ele fala assim, né? Aqui na letra, que recitando o Nembutsu é como se o Shinran Shonin entregasse, né, a chama, né, que nos conduz ao caminho da iluminação, né, ao caminho da sabedoria. Porque nesse mundo, por exemplo, né, colocando uma coisa assim bem concreta, a gente talvez já passou, né, muitas vezes durante a noite ter blackout dentro de casa, né, tudo ficando na escuridão. Aí o que a gente vai? Vai ficar dentro da escuridão? Não. A gente vai acender uma vela, né? Ou usar um farolete, alguma coisa, porque a gente precisa de luz para se movimentar também dentro de casa, né? Porque a gente fala assim, não, eu sei tudo das coisas aqui, mas, né, mesmo morando, né, anos dentro da mesma casa e tendo, né, os objetos, os móveis naquele lugar, de repente se apagar tudo, de repente a gente está trombando com as coisas, né? A gente pensa que está sabendo, mas não está sabendo nada, né? Então, dessa forma, para conduzir essa nossa vida, Shinran Shonin nos dá, né, essa chama, né, essa tocha que acende, né, e
nos ilumina o nosso caminho, né? Então isso que está cantando aqui nessa segunda estrofe, a minha interpretação, né? それでは3番目。この世の旅の明け暮れに寂しい命を嘆くとき、南無阿弥陀仏唱えれば、親鸞様は寄り添って私の手を取り歩まれる。まあすごくいい歌ですね、本当にね、この歌詞ね。この世の旅ね、私たちの人生というのはよく仏教ではね、旅に例えられますね。でよく言われるでしょ。なぜ皆さん今日こちらに来たというのは、地元の人はもちろん家からここね、近くから来られましたけど、ね、ドラスセーナとかね、1時間半、2時間かけてここに来てくださいました。ね、マリリアから、ね、遠くからこそ来てくださいました。ね、でもどうですか皆さん。家に、ね、帰るということがなかったら、今こうしてみんな楽しくと言いますか、こうして落ち着いてね、安心してここに今座っておられます？皆さんがもうここに来たのはいいんだけども、また帰るところがないですよと言われたら大変ですよね。でも帰るところがあるから安心してこのジャージンができるんですね。そうでしょ。でそういう人生ね、よく旅にこうして例えられますね。でさっき言ったように、その旅に明け暮れというからね、いい時や悪い時ね、辛い時、悲しい時ね、というような意味になるんでしょうね。で寂しい命を嘆く時、もしね、仏様の御教えに合わなかったらね、我々の人生というのはただ単に寂しい命に終わってしまうかもしれないんですね。お釈迦様はですね、悟りを開かれた時に、人生は苦難と言われたね、苦しみである。でそこにですね、お経の中に出てくる言葉なんですけど、独生独死独苦独来ね、この世に一人生まれ一人去り、ね、一人来て一人行くと、そうですね。それはもちろん親を通してこの世に命をいただいてね、親と一緒に住んで、ね、また結婚してまた子供ができてるね、そういうみんなたくさんの人とのつながりで生きていくかもしれませんけれど、よくよく考えてみたら我々みんな一人なんですね。双子はじゃあ2人一緒に生まれてきたから2人だと言われるかもしれないけど、本当は2人でもそれ一人一人なんですね。別々の人なんですね。本当はみんな一人一人なんですね。でその一人一人の人生ね、よく考えてみたらね、仏様の御教えに合わなかったらただ単に寂しい人生に終わることでしょうね。でその人生をね、もし嘆く時ね、悲しい辛い人生であったと嘆く時にね、南無阿弥陀仏とね、お念仏に出会っている人生であるならばね、唱える人生であるならば、親鸞様は寄り添って、ね、一緒にですね、私の手を取り歩まれる。皆さんね、先ほどね言われてましたけれど、私たちが小さい時ね、みんな親に手をね取られて、そしていろいろあちこち行ってきたでしょ。覚えてます？もう覚えてない、親の手を取られてね、あっちこっち行く。でその親の手を取られてるからですね、安心して一緒に行けるんです。そうでしょ。自分がどこに行くかわからないねっていう時に、誰かがね、心配しなくていいですよ、一緒に行きましょうって手を取ってね、連れて行ってくださったら、これほど安心することないでしょね。それと同じようにね、ここで歌われているのが、だから何万何万どうすとね、唱えさせていただく人生というのは、親鸞様がこの私の手を取ってね、お浄土の道一緒に行きましょうとね、お念仏を進めておいてくださると同じことなんだと歌っておられるんじゃないかなと思うんですね。だから私たちが何万だとお念仏させていただくのは、これはもちろん言うまでもなく、阿弥陀様の働きが今私の上に届いておいてくださる。その働きを喜んでくださった親鸞上人がね、一緒にお念仏の中にね、共に喜んでおいてくださるね、いうことを
この親鸞様という、ね、仏教参加を通して味わわさせていただくことができるのではなかろうかと思うわけですね。まあその手を取って歩んでいただいて、歩まさせていただく人生、ね、今度は私たちがねこの世で、ね、次の世代の人たちね同じように手を取ってね同じ道を歩みましょうとね。それは形としての手を取るんじゃないですね。いろいろみんなでね一緒にこの人生を歩まさせていただく中にお念仏を、ね、我々一人一人の人生の中心として歩まさせていただくということを喜ばさせていただくのがこの親鸞様という仏教参加を通して、ね、味わわさせていただきたいとね、思うことでございます。Então nessa terceira estrofe, né? Então o nosso dia a dia é comparado, né, no budismo a viagem, né? Acho que muitas pessoas já ouviram falar, né, essa questão, né, de que a nossa vida terrena é uma passagem, claro, né, porque a gente está aqui, mas vai ter que deixar essa existência. Então é como se fosse uma viagem, né? E no nosso dia a dia, a gente muitas vezes, claro, faz viagem também para uma cidade, para outra cidade, outros países, né? Bom, que nem hoje, quem é daqui da cidade, claro, né, da residência veio aqui ao Oterá. Mas quem não é daqui da cidade, fez uma pequena viagem, né? Seja de 30 minutos, 1 hora, 1h30, 2 horas de viagem, né? Só que o que acontece? Se cada um de vocês, né, não tivesse a certeza de ter um lugar para retornar depois, essa pequena viagem que vocês fizeram hoje, de vocês estarem aqui sentados tranquilamente, isso seria possível acontecer? Se vocês entendessem assim, agora eu não sei para onde que eu vou depois, eu não tenho lugar para ir, mas vocês não estariam sentados aqui tranquilamente assim agora, né? A preocupação é o que eu vou fazer depois, como é que vai ser a minha vida depois, né? Essa preocupação é que vai tomar conta da gente e a gente não estaria aqui sentado nesse momento aqui, né, ouvindo o que a gente está falando, né? Então, se isso está sendo possível, né, essa tranquilidade de viver dessa forma, é porque existe o local de retorno para a gente. É claro, aqui na Terra, a nossa casa, né? Mas aqui, dentro do que está cantando aqui, é o Jodo, né? A Terra pura, é que nós vamos ter o nascimento nesse mundo. E quem indicou isso, quem esclareceu isso, né? Através do Nenbutsu, Shinran Shonin, né? E cantando aqui, né? Essas palavras, então, que a nossa vida, né, seja uma vida muitas vezes bastante triste, com bastante dificuldades, porque também o Buda Shakyamuni, né, o fundador do budismo, quando ele atingiu a iluminação, ele esclareceu que a nossa vida terrena, na verdade, é um mundo de ilusões e sofrimentos, né? E é uma vida, na verdade, solitária, porque cada um está aqui nesse mundo, na verdade, individualmente, né? Ninguém pode substituir o lugar, a vida da outra pessoa, né? Então tem uma palavra, né, dentro do Sutra, que a gente vem a esse mundo, né, sozinho, vai embora sozinho, né? Você nasce e morre sozinho, né? Então ninguém vai substituir o seu lugar. Então, analisando dessa forma, entendendo dessa forma, realmente a nossa vida, se a gente não encontrar com o ensinamento do Nenbutsu, né, um ensinamento que esclareça a verdade, a gente pode ser que esteja vivendo uma vida somente assim de solidão, de sofrimento, né, em vão, né? Mas então, encontrando com o ensinamento que esclareça, né, que não, apesar de você estar aqui sozinho nesse mundo, na verdade o Buda está junto com a gente, né, a todo momento. Assim como o Shinran Shonin falou, né, que no momento que está recitando o Nenbutsu, a gente está junto com ele, na verdade, né? E assim sendo, nessas palavras finais, né, fala assim, que o Shinran Shonin segura a nossa mão, né, e junto ele vai caminhar com a gente, né, vai trilhar essa nossa vida, né? É claro que fisicamente ele não está aqui presente, passado, né, mais de 700 anos depois do seu falecimento, né? Só que o que quer dizer aqui com essas palavras é que no momento que a gente está recitando o Nenbutsu, é como se fosse assim, né, que o Shinran Shonin, na verdade, está nos guiando para o caminho da sabedoria, para o caminho da terra pura, né? Porque, bom, lembrando um pouquinho, né, da nossa vida passada, né, de cada um nesse mundo, quando a gente era pequeno, né, tinha lá
2 anos, 3 anos de vida, muitas vezes, né, os nossos pais seguravam a nossa mão para atravessar uma rua, né, para levar para algum lugar, e seguravam a nossa mão para conduzir, né, para nos conduzir, né? E sendo assim, né, com as mãos juntas, né, sendo seguradas, a gente vai tranquilo assim, onde eles, né, os pais, nos conduzem, nos orientam, né? Não tem preocupação, né? Então, dessa forma, recebendo essa orientação de Shinran Shoni, né, através do Nenbutsu, é como se a gente vivesse então, né, a nossa vida realmente com mais tranquilidade, com mais alegria, né? Então é isso que eu acho que está sendo expressado, né, aqui nessa música Shinran Sama, né? Então, em comemoração aos 700 anos, né, de Shinran Shoni, um pouquinho mais de 50 anos atrás, foi, né, composta essa música e foi gravada então pela famosa cantora, né, chamada Chiyoko Shimakura, que nos deu, né, essa alegria de a gente poder ouvir essa música Shinran Sama. Então eu gostaria de agora, né, todos juntos cantar uma vez, né, essa música Shinran Sama em karaokê. 4番お願いします、ね。はい、それでは座ったままでいいですけれど、みんな大きな声で1回、ね、歌わせていただきましょう。ね、確かね、このカラオケの分は間の伴奏は確かなかったような気がするんですけれど、だから続けてね、2番と3番に入ると思いますので、ちょっとしっかり聴いていただいて歌いましょう。ね、でこの南無阿弥陀仏というように発音をさせていただきますので、その点ご理解いただきたいと思います。No karaokê, se não me engano, não tem aquele meio, né, que tem a melodia assim, sem cantar, né? Então, acho que, se não me engano, acho que era direto. A primeira, segunda, terceira estrofe, assim, seguida, né? E na hora de cantar, eu gostaria que a gente prestasse atenção na pronúncia do Namo Amida Butsu, né? Aí, já, onegai shimasu.
いい歌ですね、みんな。今度ね、皆さんのお寺、仏教会でね、親鸞様の、ね、法要、ご縁があるときには、歌ってもらったらいいんじゃないかなと思いますね。法要がね、もっと明るく楽しくなると思うんですね。そうでしょ、みんなでね、それを歌ったらね、本当気持ちいいんですよ。ね、だからそのようにね、お念仏をさせていただく、またそして仏教さんと歌いながらね、みんなで楽しく仏様の見教えを聞かせていただきながら、人生を大切に歩まさせていただきたいとね、思うことでございます。時間もね、だいぶ回ってきましたので、職人の方がもう用意できるかちょっと存じませんけれど、私の受け持っている時間は、そろそろね、終わりとなりますので、皆さんの仏教会、仏教婦人会、これは宣伝とかね、もし必要であれば、また後言ってもらったらね、コピーとか取って、皆さんにね、また渡してもいいですから、申し出てください。ね、お願いします。De, a minha parte, né, hoje analisar, né, ouvir um pouquinho, né, a respeito dessa música Shinman Sama. Eu espero que todos tenham gostado, né, de cantar um pouquinho essa música. Eu acho que essa música budista é bastante importante, né, para a gente também ir cantando nos ofícios do Terá, né, ou do Bukyokai que vocês participam. Aí fica uma coisa mais alegre, né. Então, quem precisar de gravação, né, depois, se precisar que a gente faça cópias de músicas e tal, é só pedir para a gente que faremos tudo isso de maior boa vontade, tá? それでは、私の方はこの辺で終わらせていただきます。確かもう食事の方で用意をして整っていると思いますので、この辺で終わらせていただきます。ご清聴ありがとうございました。梶原先生、ご講義ありがとうございました。皆さんご起立ください。どうぞご着席ください。では朝食を食べていただきます。次の講義は1時15分からです。ありがとうございました。皆さんね、こちらの隣で今日仮定していただいたところで青モスになりますけれど、申し訳ないんですけれど、一応皆さん席についていただいて座っていただいて、食前の言葉がありますのでね、すぐに取りに行かないでください。ごめん、申し訳ないんですけれど、座っていただいて、食前の言葉をみんなでさせていただいて食事をします。で、終わりましたらね、食後の言葉もありますので、それはお手洗いとかね、皆さん言ってもらうのは結構ですけれど、また席に一旦戻ってくださいね。で、それで食後の言葉が終わりましたら、また自由にしていただくようにということになりますので、お願いします。Então, por favor, pode se dirigir, né, aqui ao lado. É só pedindo que aguardasse até a gente começar a fazer a palavra de agradecimento. Então, se sentassem em seus lugares e aguardassem por um instante. お願いします。ありがとうございました。